Bem-vindos ao canal. Neste vídeo, vou te mostrar como fazer dois edits rápidos e fáceis. Usaremos apenas a versão gratuita do app PixArt. Antes de prosseguirmos, te peço que se inscreva no canal, deixe o like no vídeo e ative as notificações. Já são mais de 400 tutoriais aqui no canal. Vamos para a primeira edição. Abra o app PixArt. Toque neste botão. Vá até Fotos Livres. Toque em Ver Tudo. Vá em Pesquisar. Pesquise por Yabai, Fundo, Halo. Escolha essa imagem. Vamos adicionar a foto com a pessoa. Vá na ferramenta Adicionar Foto. Escolha sua foto. Redimensione e posicione a foto. Vá na ferramenta Borracha. Toque em Pessoa para o app fazer o recorte automático do fundo. Use as ferramentas Apagar e Restaurar para melhorar e finalizar o recorte. Vá em Sticker. Pesquise por Black Smoke. Escolha essa imagem. Vá em Mesclar. Altere para o modo tela. Redimensione e posicione a imagem. Vá em Ferramentas. Depois em Ajustar. Vou deixar na tela os valores que usei. Toque aqui para salvar sua imagem. Vamos para a segunda edição. Aqui na tela inicial do PixArt, toque neste botão. Escolha a sua foto. Esse tipo de edição fica melhor em fotos com pessoas em movimento, tipo dançando. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Yabai Pincel Azul. Escolha essa imagem. Vá em Mesclar. Altere para o modo tela. Redimensione e posicione a imagem em cima da perna ou do braço. Vá na ferramenta Borracha. Use a ferramenta Apagar para remover parte da imagem. Vou repetir a imagem e colocá-la no braço. Vá em Efeitos. Selecione a categoria FX. Toque duas vezes no efeito Retro. Coloque o valor de suavizar em 20. Vá na ferramenta Borracha. Use a ferramenta Apagar para remover o efeito retro de cima da imagem que adicionamos na perna e no braço. Para finalizar, vá em Ferramentas. Depois em Ajustar. Vou deixar na tela os valores que usei.
Toque aqui para salvar sua imagem. É isso então, espero ter ajudado. Compartilhe este vídeo, deixe o like e se inscreva no canal. Já são centenas de tutoriais detalhados com o passo a passo em português. Valeu, tchau!